O governo Lula chama a Polícia Militar do Estado de São Paulo de fascista, diz que mata, que executa, que tortura inocente, mas a Polícia Militar da Bahia, do governador Jerônimo, do PT, tá matando mais do que a Polícia Militar de São Paulo. Agora tem um número assustador para vocês, ou deveria ser assustador para o governo Lula, que mostra que o número de mortes da Bahia, das polícias da Bahia, não é comparável com São Paulo, não, é comparável com outros países inteiros, e eu vou mostrar para vocês esse dado, e a gente precisa explicitar e compartilhar esse vídeo e jogar na cara de cada um deles para saber onde é que estão os ministros do Lula para falar sobre a Polícia Militar da Bahia. Você vai ver o número e você vai ficar assustado, não só com o silêncio do governo Lula, aliás, assustado com o silêncio do governo Lula, ninguém vai ficar, todo mundo já espera essa hipocrisia gigantesca, menos, claro, as pessoas que nós precisamos atingir e que nós precisamos mostrar, porque muita gente só tem acesso a uma versão da história. Muita gente, a maior parte das pessoas, vai lá, se informa pela imprensa tradicional, pela televisão, pelo rádio, e só escuta o discurso dos ministros do Lula e não vê o outro lado, e não vê os fatos na sua totalidade. Por quê? Por um lado, setores da imprensa amiga dando uma mãozinha pro governo Lula, de outro lado, né, você tem pessoas que não, como a grande maioria da população brasileira, que não tem tempo, né, de ficar ligado em todos os acontecimentos políticos e que não vai ativamente atrás da informação. Por isso nós temos o dever, e nós aqui, eu me coloco como cidadão militante político, e você também como cidadão tem o dever de levar para essas pessoas a informação para que elas saibam o que está acontecendo e saibam que é uma farsa, é uma máscara essa que os ministros do Lula usam de defesa de direitos humanos. Eles não estão preocupados com direitos humanos, eles estão preocupados com narrativa política, eles estão preocupados em mostrar, né, em criar uma mentira. Mentiroso. Em que, né, só existem duas versões, duas hipóteses. A hipótese de você estar com o Lula, que aí você é bonzinho, né, inclusive o Sted, né, disse, eu falei, pô, mas e esse monte de latifundiário no governo Lula aí? E o Blairo Maggi apoiando o governo Lula? E o Carlos Fávaro, que é ministro do governo Lula? Ah, não, mas ele não é latifundiário, porque latifundiário é só o cara que é do mal, né? Não, quem é esclarecido, pensa bem e tal, pode ter lá um bilhão de hectares de terra, não é latifundiário, ele é um cara do bem, esclarecido, né? Então é isso que interessa pra eles, né? É criar a mentira, a farsa de que, né, quem tá com o governo é bonzinho, quem tá com o governo quer o bem, quer proteger minorias, tá preocupado com os direitos humanos, e quem não tá com o governo é fascista, quer exterminar minorias, quer regime totalitário e por aí vai. Antes de continuar esse vídeo, vou pedir pra você se inscrever no canal, clicar no sininho pra receber as notificações, isso é muito importante, e mais uma vez, compartilhar esse vídeo com todo mundo que você puder. Muito bem, a Polícia Militar da Bahia, a Polícia Civil da Bahia, mataram mais do que todas as 18, vou até ler aqui pra não errar, 18 mil polícias dos Estados Unidos. As polícias da Bahia, que estão sob o governador Jerônimo, petista, que aliás era um completo desconhecido, só venceu porque teve a bênção aí do Lula, e o pessoal foi lá e foi na onda, votando ali no 1313, sem sequer saber quem que era esse tal de Jerônimo, foi lá e matou mais do que os Estados Unidos inteiro, as 18 mil polícias dos Estados Unidos, com 330 milhões de habitantes. 330 milhões de habitantes. Um país com 330 milhões de habitantes e 18 mil polícias matou menos do que o estado da Bahia, governado pelo PT. E cadê o ministro Silvio Almeida pra falar que lá tá tendo uma chacina? Pra falar que lá tá tendo desrespeito aos direitos humanos? Cadê o ministro Flávio Dino pra falar que lá a polícia da Bahia executa, que a polícia da Bahia tortura? Porque eles fizeram essa acusação contra a Polícia Militar do Estado de São Paulo. E eu não tô aqui pra defender nenhum policial que tortura ou que executa, que mata inocente. Não, eu venho com dados, com fatos. E o fato é que o Instituto Médico Legal demonstrou que não houve nenhuma tortura e não houve nenhuma execução por parte da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Agora, existe essa mesma explicação para a Polícia do Estado da Bahia? Tem esse mesmo laudo? Por que a Bahia matando muito mais, você não tem a mesma repercussão na imprensa? Você não tem, né, os mesmos questionamentos por parte dos ministros do governo? Veja, eu vou dar o número exato aqui para vocês. As polícias da Bahia mataram 1.464 pessoas.
pessoas só nesse ano. Nos Estados Unidos, todas as forças de segurança dos Estados Unidos mataram 1.200 pessoas, 1.201 pessoas para ser mais exato. E aí, cadê, né? Vamos falar também que sob o governo de Rui Costa, né, 8 anos de Rui Costa, você teve um aumento de 330% nas mortes. E aí você vê o discurso tanto do Rui Costa ao longo de todo esse tempo, como também do governador agora, Jerônimo, dizendo que não, só morreu bandido, só morreu homicida, só morreu estuprador. Engraçado, né? Quando é a Polícia Militar da Bahia, que está sob o comando de um governador petista, aí tá só matando bandido. Quando é a Polícia Militar do Estado de São Paulo, que, diga-se, é a Polícia Militar com o melhor equipamento, com a melhor estrutura, com o melhor treinamento do país, né? Aí eles vêm dizer que não, que é a polícia tá matando inocente a dar com pau, que tá atirando a esmo, como nas palavras, né, dos próprios ministros do Lula, a Polícia Militar de São Paulo está atirando a esmo, como se não fosse o tráfico que atirasse a esmo, como se não fosse a bandidagem, como se não fosse o crime organizado, porque policial treina pra atirar, né? Agora, o crime organizado, meu amigo, é tiro pra todo lado. Toda bala perdida que tem, jogam a responsabilidade na polícia, mesmo quando não tem prova nenhuma em relação a isso. Acusam levianamente, querem colocar. Eu escuto todos os dias aqui discurso na tribuna falando, não, porque a Polícia Militar tá aqui a serviço do capital, é fascista, né? Precisamos desmilitarizar porque hoje a polícia tá matando o negro, pobre, periférico, né? Ignorando o fato de que, né, não tem nenhum rico na polícia, não. Não tem nenhum burguês na polícia, não. Todo trabalhador, policial, profissional de segurança pública, né, é um trabalhador comum, que ganha pouco, né? Aliás, muito pouco para exercer a sua função, especialmente a polícia do estado de São Paulo, que é o estado mais rico da federação. Aí você deveria imaginar, bom, então deve ser o estado que tem os melhores salários. Não, por quê? Porque São Paulo é obrigado a enviar a maior parte do seu dinheiro, dos seus recursos, do suor do seu trabalhador, não para o próprio estado, mas sim para a União, para Brasília, distribuir para outros estados. Então, é esse o resultado que a gente tem hoje, né? A hipocrisia de todo aquele escarcéu feito contra a Operação Escudo, que é uma operação que visa proteger... que visa proteger o cidadão comum e também a polícia, porque o policial, ele não tá lá pra morrer. Ele arrisca a vida dele todos os dias por nós, mas morrer não é pra ser uma parte da profissão dele, né? É pra matar aquele sujeito que atira contra a polícia, é pra matar aquele sujeito que vai com um fuzil, aponta contra a polícia ou aponta contra uma pessoa inocente, né? Ele não tá lá pra morrer, não é pra fazer parte das funções da polícia militar ou da polícia civil. Não, ele deve sobreviver, deve exercer sua função, se aposentar, ser uma pessoa, viver sua vida, ser feliz como qualquer outra pessoa, e não pintado como monstro, como essas pessoas querem pintar. Mas só é monstro se tiver sob um governo de direita, né? Como é o caso do governo Tarcísio. Se tiver sob o governo Jerônimo, aí não. Aí é a polícia do amor, né? Aí pode matar, né, mais do que um país inteiro, né? Não ter apuração nenhuma, né? Não ter dado nenhuma, aí tá lá, não, foi só bandido que morreu. Sem apresentar absolutamente nenhum elemento que comprove isso, diferente do que aconteceu no estado de São Paulo. Então, vamos expor essa hipocrisia, né, do governo da Bahia, do governo federal, do governo Lula, que quer criar, né, esse negócio perverso, né, de colocar eles como... Eles têm um monopólio do bem, das virtudes. Tudo que eles fazem é o bem. Eles são incapazes de fazer todo o mal, assim como quem é de direita é incapaz de fazer qualquer coisa boa. Tudo que vem da direita não presta, é fascista, é serviço do capeta, é antipovo, é antipobre, é que toda aquela balela, todo aquele discurso barato deles que a gente tanto luta para combater e que a gente precisa de você para espalhar informação para que mais pessoas vejam a verdade. Fala pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.